tranquilo, tá lá. Brother. Vamos nessa. Vou brincar então, né? Quem vai dar aqui, não? Deixa eu ver, acho que o YouTube tá conectado, né? Vamos lá. Ai, caraca. Ah, eu vi que atualizou, que mudou os ícones ali, né? Já perdi os mods, tudo que eu tinha ali. Tem que baixar de novo, modão. Da porra. Pegamos aqui um tier 8, cara. Tier 8 é fodidinho, mano. Vai enfrentar. Mas nesse mapa do demônio aqui. De camperar, né? Não vai ter escapatório. Camper. É, por que que não abriu aqui o painel do... Snapchat. Olha aqui o que tem que abrir, né, tio? Tem um problema aqui na conexão, cara. Já vi ali que começou alguns 30 segundos de atraso. Os caras estão nascendo, hein? Ó. Aqui pra limpar aí, cara. Os caras tem que ir pra limpar aí, né, velho? Pô, os caras vão vir moendo aqui, né, fio? Pode esperar, se eles não limpar aquele progueto ali. Vai ter que ficar aqui de... Opa. Três lá na A. Mas aqui vai vir um, né? Quatro, cinco lá na A. Fala, gapatito! Caralho, que partidinha. Ui, filha da puta, me pegou. Opa, passou aqui. Ui, passou ali. Eu posso dar um push desse caboclo bem aqui. Tem uma gaiazona bem na bunda dele. Ele vai sentir o poder da Fury Smasher. Olha, cara, tá lá na B, lá, filha da puta. Vai dar tempo? Não, cara, não vai dar tempo, filha da putinha. Chegou alguém lá pra dar um suporte. Opa, opa, põe o Smasher ali, ó. Pode mexer ali. Uma rapariguinha. Ah, pra lá, filho de satanás. Tomou-lhe uma e ficou bem. Ah, foi pro inferno, né? Aqui não tem um smasher aqui que eu já. Olha lá, filho da rapariga lá. Errou o tiro. Caçar esse cara bem aqui, mano. Tô jogando solo por enquanto, cara. Tô aquecendo as baterias aqui. Tá, qualquer coisa. Já fazer um. É pouco mais, né? Cara, será que o Smasher vai querer vir aqui, mano? Tá puto esse Smasher aqui, cara. Ele desceu. Ah, eu tinha que ter ido atrás lá pra pegar ele. Pô, o cara não vai dar nenhum tiro nele, mano. Vai dar um tirão nele, hein. Outro tiro desse ele já é. Nossa senhora, perdi de dar uma. Cara, eu tô fullzão ainda, mano. Cara, é o tiro. Ai, eu errei também, mas eu não acredito que jogo do demônio, velho. Puta que o caralho mesmo esse jogo, velho. Jogo fi do cão mesmo. Ah, meu. Agora não vou aliviar pra você. Tem um morrinho artilheiro, cara. Ah, é pra lá, filho de satanás. Vamos lá buscar esse negócio. Ave Maria, tinha que aguentar um pouquinho lá, hein.
Ai, filha da puta, o cara morreu lá, velho, ó. Olha lá, aqui que é um Scorpion, velho. HE, né? Nossa, filha da puta mesmo, velho. Tchau, filha da puta. Um balaco só. Errei o tiro! Errei o tiro! Mate esse cara, velho! Perdemos. Por causa do tiro que eu errei, velho. Você acredita? Não perdemos! Vitória! A live tá dando umas travadas. É minha conexão, cara. Você tá assistindo aonde ela? Vou pedir pra você assistir no YouTube, cara. O YouTube não tá travando. É a Twitch, cara. Não sei o que que tem na Twitch, maninho. A Twitch tá meio devagar. Vou pedir pra você ir lá pro YouTube, cara. Qualquer coisa, se der piripax aí na Twitch, cara. Porque a Twitch, vou te falar um negócio. Ela é meio crespa também. Já conversamos com o Vitória, né? Começamos com o Vitória. Já pegamos o Tier 8 de novo, velho. Mas eu vou te falar um negócio pra ver. Um tier 7 aqui tá. É a Twitch, mano. Essa merda dessa Twitch aí. Não sei o que que é, cara. Eu me caguei naquela ali, hein. Me caguei literalmente cagadinho. Podia ter matado o cara com um tiro ali, só. Ele errou o tiro ainda, né? Um cane. Cara, eu acho que é minha conexão de internet, cara. É, minha conexão. Vou ter que mudar o meu perfil do OBS, deixar só no YouTube. Vamos ver. É melhor. Acho que agora já tomamos no fio fora, né? Cara, acho que talvez. Ó. Lá na A2, lá na A. É, mas o resto tá aqui, né? O resto vai tá aqui. Tenha nem dúvida disso. É que eu tô indo pra morte, né? Rapaz, se eu pego a base sozinho. Ah, pois bem. Da puta esse tanque, cara. É uma bosta mesmo, velho. Já tomei no cu aqui. Já tô morto, já era. Ó, os caras rusharam tudo lá e não conseguiram matar o cara lá. Deus o livre. Essa aqui foi de arrepiar lo pelito. Aqui vamos deixar em 360 pra não pegar a internet. Cara, vamos fazer uma com a T15, uma com a SU, né? A gente ficar na linha do Smasher aí, só nas HEzona. Ufa, alô. Só Dynamite. E a galera de YouTube, cadê a galera do YouTube, hein? A galera tá assistindo lá quietinho, não fala nada. Quero só ver o que que esses caras vão aprontar com nós, né, pessoal do YouTube. E vai entrar a partida. Oh, maravilha! Eu acho que deu boa pra nós, hein? Dependendo. Ai, pirâmides antigas. Ai, caceta. Aqui os caras vão tudo. Cara, vai nascer, mano. Vamos nascer aqui, né? Deixar já a HE no cano. Mas vamos lá ganhar zona, né, tio? Botar pra lascar mesmo. Aqui geralmente vem, mas não vai vir. Ah, pegou ali já. Já era, filho. Ali já tá dominado.
Já tá dominado, os caras vão ter que aparecer, ó. Apareceu lá no corredor, na... Indo na A lá, ó. Vamos lá na A ajudar o caboclo lá. Quem é que tá indo lá? KV2. Ih, KV2 vai tomar uma bem no meio da fuça. Cara, vou por fora. Opa! Acho que é aqui mesmo, filho. E aquele KV2 não vai vir aqui. Não, ele correu lá, ó. Ele veio pra cá também. Agora vamos tentar dar um... Vai, pega! Meu Deus do céu! Que bomba! Que bomba no cara, né? Ai, filha da puta! Uma fúria aqui, mano. Batei um X com um tirão na nuca. Errou. Vou pegar aquele lá. Nossa, que paulada, menino! Essa vai para tic-tac também. Ai, que massa, velho, aquela bomba. Ai, caralho, errei, perdi o tiro. Nossa, ia pegar o smasherzão. Oi, o cara vai. Olha lá. Quanto que eu vou largar um tiro só? Dá tempo. Acerrei o tiro, filho da puta. O cara me matou, velho. Olha, me matou esse. Tchau. Meu Deus. É muito burro, né, cara? Eu errei dois tiros, né, tio? É tanque soviético, né? Nossa! Fala, rei! Hey. E aí, amigão? Caralho, dei uns lances dessa aqui. Vou até gravar na hora ali. Olha lá. A do Uca. Tchau, pé da puta. Opa, tem um ainda. KV2. Caralho, dei... Essa partida aqui nós começamos tocando terror, velho. Nos tiros. Cadê esse filho da puta, velho? Matar ele com um tiro, só ele vai me matar também, quer ver? Acabou nos pontos. Ei, Carlos, o pessoal tá comentando que na Twitch tá travando, cara. Não sei que tela que você tá assistindo, mas qualquer coisa vai lá pro YouTube. Nossa senhora, dei uma paulada aqui, cara. M, quem me deu M aqui, doido? Sven Hassel. Quem que é o... Ah, esse cara aqui. Tô aqui o terror também, né? Cara, vamos até gravar esses replayzinhos. É, deixa eu ver como é que foi. Ah, é. Tudo aqui no mesmo, na mesma sequência aqui. Eu fui aqui no meio, porque o cara tava defendido. Aí apareceu um X ali, cara. Foi um belo tiro. Vamos ver. Vamos ver como é que foi esse primeiro tiro aí, ó. O X tava inteirão, cara. Olha lá, ó. Dá pra gravar. Ó, cara inteirão, velho, ó. Uf. Já era. E aí aparece um Dicker Max lá embaixo, quer ver, ó. Ó, o Fury me deu um tiro. Olha lá o Dicker Max lá, ó. Próxima vez que o Fury subir pra me dar o tiro, eu vou, quer ver? Porque eu já lembrei esse lance. Ele veio, ó. Agora, ó, me deu o tiro. Olha lá o Dicker Max. Fica olhando, Rei Carlos. Malaco certeiro, maninho. Pense numa dinamite. Pronto, já temos mais dois replayzinhos. Pra nós jogar lá no short do YouTube. E jogar no TikToks. Boa partida, né, cara? Boa partida mesmo. Smasher deu derrota. Joguei mal com o Smasher. Mas estamos ganhando. Vamos votar com o Smasher. Dei azar ali, cara, porque... Agora vamos botar pra moer. Meu Deus, não é possível, cara. Não é possível. Vou camperar.
Já vou até avisar na live aí, vou camperar aqui. Até arrumar minha tela, que eu quero ficar bem de frente pra essa bagaceira. Ah, vou camperar, né? Vou camperar com certeza. E só HE, né? Meu Deus do céu, cara. Ai, filho da puta, ó. Tá travando. Aqui é na D, ó. Ai, travou, velho. Cara. Cara, tá travado meu teclado, maninho. Ó. Cara, isso aí já aconteceu comigo, cara. Estão tentando usar hack no jogo, velho. Você acredita? Quando faz isso? Filha da puta, eu queria ter ido lá, ó. O cara me segurou. Isso aí é hack, velho, porque não é conexão de internet. No. Cara, pegou no chão e deu no cara ainda. Meu Deus. Sai. Sai, bicho burro. Nossa, tava muito longe. Beleza, pegou lá. Aqui agora. Nossa, que paulada de 900 da paulada no cara, velho. Meu Deus, aqui. Ai, ali, filho da puta. Ui, caralho, passou perto. Essa bomba, toma ele tiro. Meu Deus do céu, tem um cara me snipeando lá de longe. Tchau! Filha da puta, ó. Você não sempre tem que ter uma TD me enchendo o saco, né, velho? Mas eu vou te falar um negócio, cara. Essas TD, quem é. Qual é a TD que tá ali? É um Krios, velho. Não, não é o Krios, não. É a SU. SU perigosa. SU perigosa. Eu posso meter uma HE e tentar dar uma nela, né? Pegar. Ui, filha da puta. Ou um Amorhack. Agora ele ficou mal, né? Agora ele sabe que eu vou pegar ele. Olha, correu. Olha o cara, velho. O cara querendo fazer posição. Vai me pegar ainda, quer ver? Errou. Essa deu boa essa partida. Essa deu boa de novo, né, cara? Meu Deus do céu. Só dinâmico. Deixa eu ver como é que foi os tiros aqui. Dá pra nós gravar alguma coisa. Carregando de novo, né, cara? Mas não foi do jeito que eu queria a partida, cara. Dita. Esse aqui deu um 900. Esse aqui foi um tirão top, ó. Esse aqui, ó. Nossa senhora. Esse aqui eu botei o cara pra piar. E esse WR não sobe. É o Johnny mesmo, né? Galera na Twitch tá assistindo. O que que deu, rei? Mas eu acho que normalizou, né? Normalizou, deu pra nós voltar, pisque. Deu pra nós... Ai, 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 esse mapa com tier 8. Não dá, vou camperar. Vou na A, né? Aqui eu vou na A. Tem nem como fazer fita na C ali. Nesse mapa aqui. Tem nem condições. Quer ver que vai dar de novo aquele negócio, cara? Tá muito lento, ó. E essa atualização do jogo aí, ó.
Desgraça aí, ó. Olha como tá lento, ó. Cara. Eu vou na A, né? Olha, Rafael. Vamos na A aqui, vamos. Tem uma gaiazona no cano aqui e toca o rock aí dentro da cabina. Nós já pegamos aqui no meio aqui um. Ah, esse podia vir pra cá, né, seu filho da puta? Ele não vai vir, cara. Ó, meu cara tá morto ali já. Acho que tem que se. Ó, eles não vai, eles não estão nascer, eles estão aqui. Eu vou tentar segurar aqui, mas não vai dar muita boa. Se pegar um médio aqui, cara. Aí um médio larga uma gaia bem na cara dele. O cara já vai ficar bem esperto. Ó, já foi o Helsing lá do meio, já foi. Se aparecer alguém aqui, ó. Tô com o radar bem na. Apareceu em cima ali, ó. Defender. Defender, eu dei um balaco de 1000 ontem. Onde que ele vai sair aqui? Cara, e tem uma ISO ainda. Tem uma ISO aqui em algum lugar, cara. Muita cara aqui, ó, cara, a ISO não apareceu ainda. Ai, os caras tomaram pau ali, velho. Tática diferente, foi uma tática defensiva aqui. Ah, os caras tomaram pau, né, lá na cela. Ai, meu Deus, são uns demônios mesmo, né, cara. Churro. Tá, dá um push aqui, mas não sei se vai dar boa. Nossa, que bosta! Errei o tiro, ó. Tomamos na Fiofotes. Vem me ajudar, né, o demônio. Nossa, essa tomamos no Fiofó mesmo, né, cara? O cara conseguiu se esconder ainda, desgraçado. E a ISO ficou viva, né, cara? Olha aqui. Agora eu subi aqui, né, brother? Filha da puta. Venha, filha da puta. Nossa senhora, falei do cara, o cara me matou com a Mohawk. Tomei ele uma, né? Meu Deus do céu. Caralho, meu, o cara me deu na fuça mesmo, né? Minha nossa, que coisa feia, né? Essa tomamos. Bem no meio da testa. Essa foi de judiar o pelo, né, maninho? O cara tava lá, o cara flanqueou. Que vagabundo, né? Como é? Ah, tier 8 de novo, velho. Matei os livros, ó. Ah, mas esses mapas com tier 8 aqui, com tier 7 contra tier 8 é fodido demais. Aí vai só a goela abaixo. Meu Deus do céu, quero ver, cara. Cara, o jogo, ele tá, o meu jogo, ele não tá legal, cara, depois que atualizou. Ixi, eu não vou sozinho, né? E nem como, né, cara? Ó, foi todo mundo lá. Como é que eu vou me fincar ali no nascer sozinho, ó?
vieram tudo aqui, né? Essa aqui é a grande verdade do franchise. Certeza que se aquele cara grava replay, ele vai jogar esse emo-hack que ele me deu ali. Atualizou, cara. Eu tinha mod instalado. Ó. Perdeu. Olha. Perdeu minha mira. Perdeu tudo, cara. O jogo tá meio esquisito, cara. Nossa, velho. Ó. Jogo esquisitão. Lag, cara. Ó, tá todo mundo reclamando na partida. É lag do jogo mesmo, cara. Eles. Ó, o jogo tá. O meu tá bugado aqui, mano. Nossa, o jogo tá bugadíssimo, cara. Olha, eu não sou eu que tô fazendo isso. Nossa, cara. Meu Deus do céu, ó. Vai, aí de uma hora pra outra normaliza. É uma bosta mesmo, né? Foda, velho. Lagzão. Nossa senhora. Meu Deus. Tomei de uma, bem na testa. Cara, esse mapa aqui é foda. Outra. Tem um balaco na cara do testa. Meu Deus. Nem condição, né, cara, esse jogo do demônio. Eu acho que não sei, cara, o que tá acontecendo. Vocês viram como é que foi a partida aí? É o servidor, cara, esse demônio, esse servidor aí. Só que eu não troquei o servidor, né? Não mexo nesse negócio aí. Tomamos, não fiz nada. Eu gastei munição. Olha, tá travadíssimo o jogo, cara. Meu Deus do céu, que jogo nojento, né? Certeza que eles estão mexendo. Vou esperar a boa vontade dele aí, né? Olha. Isso aí, cara. Devem estar massacrando aí na internet. Não vai, ó. Vai ficar nessa lenga-lenga aí, ó. Não sei o que se passa. Mas tava talento, viu? Isso aí pode ser com o mapa também, cara. Quem me chamou aqui? Eden Hudson. Sala Beto ST8, meu Deus do céu, nem cara, nem rola, né? Sai sala com esses gringos aí. Os caras são tudo louco, né, velho? Cara, mas deu merda aquela partida ali. Bota com o Tier 6, vai. Ontem não tava assim, cara. Ontem eu joguei? Não, ontem eu joguei. Acho. Não, joguei. Mas não tava assim. Ah, Tier 8 de novo, velho. Deus do céu. Tomamos no cu, né? Lá dois smasher lá, cara. Tomamos na rabiola. Eles vão vir aqui, cara, certeza. Olha lá, ó. Três médios aqui, ó. Tinha que limpar eles aqui logo, ó. Entendeu? Os smasher estão indo lá. Ele sabe que
Cara, tinha que meter o pé. Ai, filha da mãe. Agora fodeu. Da puta. Nossa, que merda, velho. Tirei no muro. Putz, os caras não conseguiram limpar aquele cara ali, velho. Vai sair fora, né? Nossa, errei de novo o tiro, cara. Meu Deus do céu, cara. Nossa senhora. Ai, meu Deus do céu, cara. Tomei no... Errei dois tiros ali, cara. Agora eu tomei no fiofó mesmo. Só falta os caras tá fazendo call e assistindo a live lá. Vai ficar bem bonito. Eles vão vir com tudo ali, né, cara? Deus, ali. Nossa. Eles mataram o piloto. Viram tudo e ainda matamos. Olha lá o cara lá, velho. Esses cara que vem na perseguição, né, cara? Meu Deus. Tem uma rapariga. Nossa, meu canhão tá onde, ó? Peguei, morri pra um comet. Pela mãe do guarda. Cara, tá uma merda esse jogo, né? É, o nosso jogador é América do Norte, cara, mas aí pega uns times desse tipo aí, tá louco, né, cara? Meu Deus do céu. Será que eles mexeram lá que tava querendo botar Smasher só com Tier 8? Pela mãe do guarda, velho. Ali não tinha nem condições, né, cara? Terrível, terrível, terrível. Cara do céu. Loving the flavor, I'm loving the tree. Know what I want, I know this what I need. Give me that bass, give me that beat. Hit on your tongue, I can feel an explosion. I'll take another if we entrou a partida. Aí tá uma, olha, cara, pra conectar no jogo. Ele vai me botar no jogo lá com 15 segundos já, quer ver? Ui, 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 ui. Nossa, cara. É a partidinha pra dar espetáculo, né? Vamos ver se ele vai deixar eu jogar. Ó, não vai deixar, cara. Tá muito foda. Os caras vão rushar tudo lá na área, velho. Vou vir aqui, né? Ó, já deram a morrar aqui no cara lá, ó. Já deu boa. Cara, tem que fazer a fita ali no meio, né, mano? Vamos lá. Nossa, tô bem no meio da fusta, cara. Errou. Nossa, esteira está danificada. Cara, um Firefly, mano.
Vale pra matar um tiro, né? Esse cara aqui também. Nossa! Não troquei a munição na hora, velhinho. Ih, dama rapariga. Ainda bem que os caras erraram todos os tiros. Agora vai querer correr agora, de certo, né? Mas esses caras tá louco. Da puta mesmo. Os dois estão lá, velho. Ei, os caras vão camperar lá nada. Já era, né? Já era, pá. Tomara, no fio. Cortamos a ganhar. O matchmaking tão muito estranho, né, cara? Meu Deus, será que dá no arroz? Será que não dá? Vamos derrubar aqui a estatinha. Olha lá, cara. É nem como, né? Nossa Senhora. Judiaram dele. É, mataram dois ainda, né? Nossa Senhora, aquela ali foi... Ai, meu Deus, cara. Os caras me chamam pra tudo que é sala agora. Me acharam? Seus piados de anho. Vamos engatar outra direto aqui. Meu Deus do céu, homem. Twitch TV. Vamos nessa, né? Rock and roll, baby. 10.9. Ai, tinha que estudar um pouco hoje ainda, cara. Aprender a fazer uns relatórios. Mais ou menos, né? Dá pra nós camperar também. Pra pegar os caras na agonia, quer ver? Certeza, né? Dois smash. Certeza que eu vou camperar bem aqui em cima. Só que... Aí, fala Bruno Petri! Brunão, meu amigão dos gauchescos. Cara, o smash era um sonho antigo meu de consumo, né? Felizmente, com três giradas do Brag Knight lá, ganhei o bicho, velho. Ups, ups. Lugarzinho bom pra ficar é aqui também, ó. Aparecer lá, ó. Apareceu lá, o KV2, os corretos vai estar aqui. Vou pegar os caras por aqui, né, maninho? KHE no cano, né, mano? Se aparecer alguém aqui. Filha da puta, velho. O cara me pegou no relance. Ainda bem que deu tempo de eu recuar. Vai. Ele vai ser um problema aqui, aquele cara. Esse médico que tá aqui tinha que vir comigo aqui, ó, com tudo. Cuidar pra não tomar um cruzadão. Opa, limpou lá. Beleza. Cara, eu vou tentar atravessar aqui, ó. Pra não tomar um morraque aqui, né, cara? Nossa, é filho da puta esse jogo, né, cara?
cara não vai conseguir matar aquele tanque ali. Tu vai tu mesmo. Uma TD ainda. Essa eu joguei mal, cara. Joguei mal essa. Smasher lá e tem uma TD por aqui em algum lugar que eu vou, nós já vamos achar ela. Ela já vai dar a carinha dela aqui, porque ela, eles estão. Olha lá, ó. Tem uma TD pra cá ainda. Cara, essa aqui vai ter que ser bem jogada, velho. Pra nós ganhar. Jogar, tá 5x4, os caras estão com uma base já, né? Estão com 70% de... Olha lá, já foi. Beleza. Já ajudou. Caralho, velho, cadê o cara, mano? Ó. Ah, como é que não mata, né, cara? Com um tiro só. Ah, tá louco, né? Eu tava com a munição errada. Pô, eu tava com pouca HE, mano. A última HE eu dei no cara ali, então. Ah, os caras vão estar aqui, que dúvida, né? Fácil, fácil, fácil. Nossa, velho. Vou tentar usar morhack, né? Ui, caralho, ali pegaram ele num tiro combinado ali, já era. Filho da puta mesmo, né? Tinha que dar um tiro mais embaixo, será? Última sorteada, então gastou um pouco de ouro, Brunão. Meu Deus do céu. Foi na terceira, viu, cara? Aí tentei hoje naquele outro. Já me lasquei naquele outro que tem ali. Já não consegui, bicho, velho. Esse bichão aqui, ó. Parece interessante, velho. Postei duas vezes aqui, já me lasquei, ó. Já acabou as moedinhas. E aqui não vem nada decente, né, cara? Esse troço aqui. Meu Deus do céu. Nossa, que bosta. Diabo aqui. Não sobe, né, cara? Acionei no 47. Pela mãe do guarda. Brunão tá lá no... YouTube. Mais cedo, né? Mais cedo é melhor pra fazer live, né? Podia jogar esses negócios lá no Faces Busks pra nós. Nosso servidor é América do Norte. Podia ser um servidor América do Sul, né, cara? Ia ser tão bom. Mas e se você pegar esses argentinos, esses diabetes, argentino, peruano, até uns peruanos que pela mãe do guarda, velho. Não sei por que se prestam a jogar, né? E são uns caraíngua. Pela mãe do banhado. É tier 8, ó. Já fudeu com tudo nós. Tier 8. Nossa, os caras vão me mirar, né? Que dúvida, né? Vou na A, né, meu bradinho? Vamos mostrar quem é que manda. Na A aqui pra jogar bem na defensiva. Bem na defensiva mesmo. Tier 7 contra Tier 8, cara, mas esse jogo é um filho da puta mesmo, né? Por que que não bota Tier 7 contra Tier 7, né, cara? O Smasher contra Tier 8 não aguenta, né, cara? Meu Deus. Acho que deve ter tanta gente que ganhou esse Just, esse tanque aqui. Aí o jogo tem que dar uma bagunçada, né? Vou ficar aqui mesmo, cara. Ó. Cara, aqui vai dar algum barulho sempre, né? Sempre... Ui, os caras não me viram. Deu sorte, eu dei sorte.
Nossa, que merda esse tanque do demônio. Puta. Vai ser na HE mesmo, né, velho? Queria pegar uma TVzinha, hein? Ó. Oh. De costa aqui, velho. Agora que eu vi. Comandante, foi atingido. Penetramos a blindagem inimiga. Que demônio, né? Era pra pegar bem nas nuca dele, né, cara? Tô morto aqui já, né? Ó. Esse já era. Pelo menos. Ai, ai, ai. Nossa, não entra tiro, velho. Já era. Pelo menos segurei os dois. Fora, já era. É, ah, esses caras vão perder ainda, cara. Vão perder pra aqueles dois pesados ali. Tinha que limpar essa C aí, cara. Se eles conseguissem limpar essa C aqui, ia ser da hora. Ai, velho. Cara, se conseguir limpar essa C e capturar esse... Vira esse tanque desse demônio aí, Gustavo. Meu Deus do céu, cara. Esse é BR, essa merda aí. Pode ser. Vai tomar um flanco. Meu Deus do céu, cara. Ah, vá se lavar. Que cara burro, né, cara? Meu Deus, a gente perde pra uns caras, cara. Por causa de uns caras. Meu senhor amado, cara. Agora que foi minha mensagem, ó. Olha como o jogo tá bugado. Meu Deus do céu, ó. Mandei mensagem tem 3 dias. Nossa, cara, esses caras que são cara com quimera, velho. Não, vamos falar a verdade. A mãe do guarda ver esse jogo. Meu Deus. Ai, filha da puta. Cara, eu quero pegar meu tanque de volta, demônio. O cara tentou dar uma morra aqui, ele não conseguiu. Mas que bosta, né? Mas eu segurei os caras tudo lá em cima, velho. Segurei 3 lá em cima, né? Nossa, esse jogo eu não sei. Esse jogo eu vou te falar. Eles mexem, atualizam e fica uma bosta aí. Tem que. Ai, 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 ai. Deus do livre! Vamos lá. Ai, agora dá pra nós ir na D, hein? Vamos nessa. Hora de... Ai, jogo. Cara. Puta que pariu, velho. Cara, é... Olha. Ah, velho. Agora ele vai dar lá na casa, olha que bosta. Olha que merda esse jogo, cara.
Aí tem hora que ele pega e vai de boa. Meu Deus, cara. Vai. Vai pra lá, filho do demônio. Sorte, filho da puta. Mas... cara, esse jogo tá acabando com nós, cara. Olha. Aí me joga lá na puta que pariu. Ai, tá louco, cara. Olha, os comandos não vai. É o jogo, cara. Nossa, espera, está danificado. Ó. Olha isso, cara. Nossa, mãe. Não tem nem condição isso, cara. Um servidor desse. Eu vou desconectar e eu vou conectar de novo. Pela mãe do guarda, cara. Não tem nem condição. Deixa eu sair aqui. Ah, não. Não dá, né? Que bosta que esse jogo. Que bosta esse jogo. Olha só, olha a demora. Meu Deus do céu, cara. Um jogo desse tipo aí. Não é minha máquina, cara. Ah, é o jogo mesmo, ó. Ah, vou desconectar dessa bosta aqui. E vamos de novo. Credenciais inválidas. Mas vai tomar no... cara, deixa eu fechar o jogo aqui, pera aí. Aqui, deixa eu abrir de novo. Ah, eu não sei o que que tem essa... tá muito foda esse troço aqui, né, cara? Aqui na Steam também tá rodando ainda. Deixa eu ver se ele vai abrir. Fudeu. Mas na Steam eu tô conectado. Agora ele vai ter que conectar aqui também. Vamos ver se ele vai. Aí. Foi. Muito ruim, né, cara? Muito ruim. Meu Deus do céu, cara. Olha. Muito problema, cara. Muito problema essa merda desse jogo aqui, cara. Mas olha, vai tomar no cu mesmo, velho. Vamos ver se vai continuar. Eu desconectei do servidor. Olha, tá muito lento, cara, ó. É o jogo mesmo, ó. Vamos ver. Jogo do Jan, ó. Vou voltar a jogar War Thunder, né, cara? Mas o Blitz, pô, eu gosto também do Blitz. Vamos ver. Muito lento, cara, ó. 17 segundos, até que entrou rápido na partida, mas... vamos ver aqui, agora. Olha, olha como tá lento. Da rapariga, né, cara? Ó, agora ele vai. A hora que ele entrar na partida, ele vai entrar lá na frente, ó. Entrei com 10 segundos de atraso. Pelo menos aquele lag que tinha no começo.
mas é que uma HE não faz nada no tanque daquele ali, cara. Me diga. Nossa senhora. Perdemos a partida já. Ninguém. Ó, todo mundo reclamando do lag, cara. Nossa, cara, errei todos os tiros, velho. Sai fora daqui. O cara sarpou fora também. Ai, jogo do... Ai. Começou, velho. Olha o ping lá em 800, cara. Não tem condição, né, cara? Nossa, cara. Olha, toma uns tiros e nem vejo. Não tem nem condição de jogar desse tipo, né? Cara, eu ainda acho que isso aí é nego tentando botar hack no jogo, cara. Tentando jogar com hack. Não é possível, velho. Uma simples atualização vai fazer isso no jogo. Tem nem condição, né, cara? Cara, tá vazio o servidor, ó. Meu Deus do céu, cara. Que bosta, né, cara? Que bosta. E vai, né? Nossa, tier 8 de novo, cara. Pingão em 198 já vai da merda. Esperar pra ver. Bahia, Cali. Sei não, hein? Muito estranho esse jogo. Muito estranho. Perdi nada, nada, mais 5 partidas. Eu não sei, cara, o que que tá. O que que tá acontecendo? Mas tá bem paia. Cara lá. Paulado na moleira dele, né? Ai, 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 ele podia querer um enrosquito. Ah, velho, não vou dar um tiro no escuro aqui. Subir, pegar aqueles caras ali, ó. Ó, é bem na hora que eu matei e veio o pingão do demônio, cara. Olha que bosta. Cara, é esse jogo, cara, ó. Pingão de 800 e 900 ali, ó. Ó, travado, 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 travado.
Eu não sei, cara, não sei. Bem ruim, ó. Nossa, cara, tem nem condição. Tá travado. Quando volta eu erro o tiro. Ah, que filha da puta, velho. Esse jogo do demônio. Sei o que que eles inventam, cara. Eles estão querendo perder, cara. Derrota, cara. Só derrota. Demônio, derrota. Derrota, filho do cão da derrota. Ah, que jogo do demônio. Vou até pesquisar aqui, cara. Quer ver? Ai. Tá. Vamos mostrar quem é que manda. Vamos ver. Já ganha no cano, né? Baixo. Ela vindo. Sherman Firefly. Segurando lá embaixo. Tio de HN, ele já era, hein? Se eu não for. Motherfucker, morri, mas já matei. Cara, a Charminha tá ali, a filha da puta. Esperando. Não. Nossa, na hora de matar o cara veio o lag, cara. Ah, vai tomar no cu esse jogo, cara. Meu Deus, não. 1000 de ping. Tomar no cu, muito lag, cara. Não. Aí eles vão ganhar ainda. Pelo menos isso. É só rushar esse junto aí, já era. Muito bom. Nossa, cara, você joga em cima. Eles vão conseguir perder ainda. Ah, não é possível, né, cara? Olha, eles vão perder ainda, cara, a partida. Você acredita? Pingão no... Cara, é partida, cara, ó. O pingão tá lá em cima, tá em 1000 ping, cara. Eu não lembro a conexão com a internet. De forma alguma. Ah, são os pontos mesmo, né? Ah, meu Deus do céu, cara.
Pela mãe do guarda. Mas como tem gente burro nesse jogo, né, cara? Nossa, perdemos. Meu Deus do céu, que milagre. Que milagre. Olha como tá lento o jogo, meu Deus, cara. Caralho, esse jogo, vou te falar um negócio. Muitos problemas na conexão. Agora tô em dúvida se é conexão, cara, mas acho que não. Qualquer coisa eu vou rodar aqui um pra ver, né? Ela tá meio esquisito o negócio. É, cara, não é a minha internet. Salvar essa partida aqui, que isso aqui eu preciso pegar o replay. Vamos lá. É, não é a conexão, cara. Internet. Literalmente não é. É no jogo mesmo. É no jogo que tá. Que na sua faz. Meu Deus, cara. Meu Deus. É, aqui no YouTube ele tá dando uma bugadinha. Fala com a DC. Nossa, tá muito foda, velho. Muito foda. Porque eu tô olhando aqui no... eu acho que é o jogo, cara. Ó, agora a minha internet também deu um lozinho ali. Vamos ver se melhora, cara. Estranho, tá... Não vou mentir, tá meio estranho. Estranho. Ó, agora o pingão tá normal. 150, mas tá oscilando muito, cara. O ping do jogo, ele é bem fixo. Mil pelo menos. Aqui ele tá oscilando. Pode ser minha internet, não tô devendo, já paguei. Por que tá fazendo isso? Os caras vão estar tudo aqui, né? Já saquei que vão estar tudo aqui. Só falta eu chegar aqui, ele dar o pingão e me jogar lá no meio da bagaceira, quer ver? Ó. Ai, cara, macho, esse CTS aqui, velho. Nossa, que tanque do demônio. Levaram nós. Nossa, caralho, olha que merda, bicho, ó. Esteira. Meu Deus do céu, cara. Perdi pra esse merda desse Yo aqui agora. Morri. Dá esteira de novo. Da puta mesmo. Nossa, errei dois tiros, cara. Meu Deus do céu, cara. Meu Deus, que decepção, cara. Aí pega um jogador ruim igual eu. Essa foi pra acabar com o PQ do Goiás. Vamos lá. SU. Tá travando muito, cara. Tô vendo aqui agora, ó. Travando no YouTube também.
É a minha transmissão, cara. Tá zoada. Nossa, cara. Podia... Podia parar do, da Twitch. Às vezes dá uma melhor, deixa eu ficar vendo essa tela do YouTube. Você viu? Eu tô com uma tela do YouTube aberta aqui, também tá dando umas travadas, cara. Ai, meu Deus. Vamos ver. Bem estranho, cara. Nossa. Ontem não tava assim, cara. Não tava de jeito nenhum. Espero que melhore, né? Pô, tirei o dia pra jogar hoje. Dá essa merda aí. Não entra a partida. Eu tô calma, doido. Olha aí, foi. Nossa! Ah, e os caras vieram tudo pra cá, maninho. Vou ter que vir aqui então, né? Chamar a Gaia no cano aqui. E ah, seja o que Deus quiser, né? Ninguém foi nascer lá, ó. Os caras tão aqui mesmo, velho. São uns nene mesmo. Vou segurar a fita aqui, ó lá. Ui, ui, ui. Ai, meu Deus, passou o cara bem ali, ó. Ali passou o cara e eu... Aí era o canal, meteu um. Isso lá. Cara, vou dar um pega pra capar aqui, eu dar uma fugidinha aqui. Ué, dá uma fugidinha, né? Os caras foram lá e se embobocaram tudo. Os caras nasceram lá, ó. Esse cara vai vir aqui, ó. Ah, tem um cara aqui atrás de mim, velho. Olha a hora que foi me dar o lag, velho. Olha a hora que foi me dar o lag no jogo. Mas que cara, velho. Que jogo do... Ah, eu vou te falar um negócio. Tá louco. Tá travando mesmo, cara. Tá travandíssimo, cara. Eu acho que... Cara, acho que eu vou... não sei o que eu faço. Já perdeu. E muito alto, né? Só que o YouTube também tá acusando, cara. Problema. Me caguei nessa. Olha, deu vitória pro Smasher lá ainda. Nem não, hein? Muito estranho, muito estranho. Porque se roda os testes de conexão e não dá os ping alto, né? Tá normal. Me encanta que le subas el bass. Sube el bass.
cara, vou encerrar a live, tá? É. Tá muito foda, velho. YouTube também tá começando a coisar coisa aqui. Coisar as coisas aqui, beleza? Amanhã nós volta. Organiza. Valeu? Tchau, obrigado. Vamos ver o que vai dar, né, cara? No YouTube ficou? Vê se no YouTube ficou, né? Acho que no YouTube não ficou, não. Ou ficou? Cara, tudo no meio ali. Cara, acho que o YouTube tá rodando ainda, vamos ver. Uma ali aqui. Pegamos ele. Não é visto que aconteceu isso, né? Vocês não acham também, não? Nossa senhora! Tá com a outra munição e já era, né? Caralho, tiro no motor, só deu isso! Bala no cara já, velho. Não tem chance pra mim. Pegamos. Uia. Vamos ver, casar um fulzão lá, ó. Não vai dar tempo de pegar ele. O YouTube não dá. Valeu, tchau.